Mulheres no puxão, o para todo guarda empolgado para o topo. Esse puta de fuder, se ver aonde rolê, fazer o quê? Tá no bolinho, tá no barato, no cheiro, fogueira vai, que fumando. Hoje ele se agarra em mim, do lado sul, olha na frente, Tiago Sombra, Sombra Team. Yeah.
quando a gente terminar, eu vou lá fazer o vídeo de treinar. Beleza, prazer. Vai? Dá sim. Decisão médica. Vencedor do cinturão. Tiago Sombra. Sombra Team. A colocação do cinturão. Vencedor. Estamos juntos, curtindo o universo de todas as emoções. O setor é mais de luz. Primeira etapa do campeonato feminino do Maringá. Saindo. Pessoal, sim, só dar uma palavra aqui rapidinho. Eu sou o Sombra, Tiago Sombra, telespectador do todo. Muita gente que me conhece um bom relacionamento aqui com vários treinadores e vários, a maioria dos lutadores que eu conheço de anos de evento. Eu já luto mais há 9 anos, estou me arriscando assim, brincando, eu posso, mas dessa vez eu vi que ficou muito difícil. Não me sinto velho, mas a preparação ficou muito difícil dessa vez. Eu queria agradecer muito o Tiago com pressão. Mas qual uma coisa, galera? A gente ser treinador e a gente conseguir fazer um evento desse tamanho. Erros e acertos, bem ou mal, o Tiago é que merece toda os aplausos e reverência aí por ser o meu querido batalhador. E eu sou um menino de Muay Thai profissional, pela Federação Menina de Muay Thai tradicional, já lá em Belo Horizonte. E eu tinha falado com o Tiago que eu queria uma oportunidade assim, poder fazer uma brincadeira de voz para simbolizar o meu encerramento aqui dos ringues, de autógrafo e tudo. Eu não vou lutar mais. A partir de hoje eu vou dedicar assim a um excelente treinador, formador de atletas, formador de campeões, mas lutar mais eu não quero. Botei para mim isso. Eu quero agradecer demais o Pedrão, ajudou demais o treinador de boxe, vai ser maravilhoso. Agradecer o Robson, que aceitou lutar comigo. A gente fez um peso combinado, nem foi isso, uma categoria específica. Lutar com um cara forte, foi muito difícil. E principalmente agradecer a Deus pela oportunidade de saúde de estar aqui dentro, fazendo o que eu amo fazer. E eu quero agradecer em especial. Quero agradecer em especial a minha namorada. Ela está todos os dias para levantar 6 horas da manhã para poder trabalhar e tentar fazer o melhor para os meus alunos. Beleza? Obrigado aos meus alunos e bom evento para todo mundo. Obrigado, Rafael, por ser o tempo do Periquinho, que já cobriu umas 10 minutos minhas. Hoje eu encerro o ciclo e você conhece outro, que é a dedicação desse treinador. Beleza? Obrigado. Parabéns,